E hoje nós vamos falar do perfume que é o verdadeiro rei, o rei deles, o rei delas, né? The Real King da Nuancielo, inspirado no rei Creed Aventus, o implacável, o mais cobiçado da alta perfumaria no mundo e já tem um tempo, né? E que a Nuancielo não lançou ele agora por acaso, não foi erro de percurso, foi estudo de mercado para lançar um inspirado mais fiel possível, com mais pureza de notas, para agradar você aí que é fã do Aventus. Mas sabe que pagar mais de 3 mil pratas num perfume é loucura. E se quiser saber mais sobre ele, fica até o final desse vídeo, deixa o like, se inscreva, não se esqueça que é muito importante para o YouTube sempre recomendar novos vídeos para vocês. E antes disso, só vem comigo. Falar do Creed Aventus hoje aqui na internet é quase que um pleonasmo, né? É repetitivo, já ficou cansativo, quase todo mundo conhece o Aventus de alguma forma. Seja algum inspirado, seja original, ou conhece alguém que tem original, ou já foi alguma loja, já teve alguma experiência, o Aventus virou um objeto de desejo. E é claro que com isso, o custo dele foi lá em cima e ficou impraticável para nós, meros mortais. E é nessa que as empresas de inspirados fazem excelentes inspirações e vão se superando à medida que o tempo passa, e isso é o caso aqui do Real King. Ele tem uma abertura de bergamota, groselha preta, maçã, limão e pimenta rosa. No corpo, o bom e velho abacaxi, né, o bonde do abacaxi, patchouli e jasmim marroquino. No fundo, ele tem vidoeiro, almíscar, musgo de carvalho, ambroxan, aquele ambroxan que tem no sauvage, né, e cedro. Perfume com um desempenho moderado, tanto em fixação quanto em projeção. E a gente percebe isso quando acaba de passar esta belezinha aqui, cara, é surpreendente que desde a primeira borrifada a gente percebe ali certas semelhanças. Claro que quando você tem muito acesso às demais fragrâncias, a gente acaba confundindo uma com a outra, porque o Aventus ele tem ali uma posição de destaque onde ele é tão cobiçado que praticamente todas as marcas ou empresas elas querem ter um perfume que vai na vibe dele. E isso, é claro, recai nos ombros das empresas de contratipos. E a Nocielo entendeu isso muito bem. E conseguiu trazer uma bergamota muito natural, o toque da groselha discreto também, o abacaxi sobressalente, tudo muito real, sabe? Você não fala que ele é um contratipo, você consegue se confundir com o Aventus com extrema facilidade. Em termos de similaridade, olha, é realmente assustador desde o começo o que a Nocielo conseguiu empregar aqui nesse rapaz. E com a evolução, a gente também percebe isso. Cara, é muito, muito natural. A forma como eles pensaram em fazer esse perfume, entregando justamente agora onde ficamos meio que saturados de contratipos do Aventus, né? Vamos combinar, né? É muita empresa e é muito inspirado no Aventão. Mas a Nocielo conseguiu um excelente resultado num custo-benefício que é ok, não é o mais barato do mercado, mas também não é aquele absurdo que é inalcançável para a maioria das pessoas. É um valor justo se a gente considerar o resultado final desse perfume aqui. E como a gente bem sabe, a Nuancielo não costuma fazer perfumes muito bombásticos, né? Eles se concentram em entregar maior fidelidade ao original. Então, algumas pessoas podem se frustrar com relação a um super desempenho. Ah, o da empresa concorrente fixa e projeta muito mais. Mas é parecido igual esse daqui? É complicado, né? Esse daqui parece muito com Aventus. E o melhor, você pode usar ele como assinatura, seja dia, noite, calor, frio, uma roupa mais descontraída, uma roupa mais formal, ele combina com tudo. Por isso, ele é o verdadeiro rei, né, das fragrâncias. Combina com tudo, com qualquer idade, em qualquer clima, ele funciona. Se você queria um bom inspirado, bem próximo do original, The Real King é o nome dele. E para fechar esse vídeo, ele tem um desempenho moderado, como dito, então ele exala de forma moderada, não é uma bombinha, mas você tem uma boa sensação de perfumação. E fixa aproximadamente 8 para 9 horas, se contar com residual. Um resultado muito ok, muito bom para o que ele entrega. Para fechar esse vídeo, é chover no molhado falar que a Nuancielo faz bons perfumes, né? Isso é notório. Temos um excelente inspirado que é muito próximo do original. Temos um desempenho muito condizente que você pode utilizar a qualquer hora do dia, em qualquer estação do ano, despreocupado. E temos um bom custo-benefício. Então, claro que eu não tenho ressalvas com relação a essa fragrância. Pode ir sem medo. The Real King é hoje uma das melhores opções do mercado em se tratando de inspirados no Creed Aventus. Mais um belíssimo macio da Nocielo e só me resta aqui deixar meus parabéns. E no mais é isso, me despeço por aqui e agradeço desde já a participação de todos vocês. Forte abraço, fiquem com Deus e a gente se vê nos próximos vídeos. Tchau!